Hoje, pessoal, estamos mesmo quase a chegar aqui ao castelo. Portanto, este é o nível 327. Ei, esqueci-me de dar. Sorry. Esqueci-me de dar as gemas. Quer dizer, está mal. Acho que não está mal. Mas tem poucas chamas. Vamos experimentar. Vamos lá então. Ora, portanto, começar. Maybe that ice monster would chill a bit. There's an ice monster. Yes, at the middle of the map. Ah, sim, senhora, no meio do mapa. Ok, esta aranha é capaz de ser chata, por isso vou matar primeiro estes gajos aqui, que é mais fácil. Pronto, estes já foram. Eu não queria perder as bombas. Ok, agora isto já está assim mais. Isto não deu nada. Bom, deixa eu ver se consigo. Ela vem cá de certeza. Pronto. Toma. Ok, ela já foi, está-se bem. Vamos abrir aqui isto e vou ter que abrir estes dois. Ai! Esqueci-me. Nice. Ok. Pois, portanto, agora não consigo fazer nada enquanto o gelo não desaparecer. Ok, vou ter que ser bem rápido. Por uma bomba e bazar. Eu não consigo picar bombas. Ei! Cima! Boa! Ok. Portanto. Pronto, este também já morreu. Está-se bem. Pronto, gelo. Não há nada a fazer. Ei! Não fez nada. Assim vai ser difícil. Ok. Assim não dá, pá. Ok, então. Já posso apanhar isto. Eu consigo matar este gajo sem ter que sair daqui. Vou matá-lo sem ter que lidar com isso. Pronto, já está. Ok. Destruir isto. Quer dizer, agora também tenho um monstro na parte de cima. Ok. Ok, já foi, então posso desbloquear aqui para baixo. Portanto, há um gajo do lado lá também a brincar aqui com as coisas. Toma. Oi. Este já foi. Estive lá e a bonecada. Vamos fugir. E agora como é que faço isto? Um, dois, três. Oh. É impressão minha ou aquilo não despontou nele? Oi! Ai! Que cena! Não era nada disso que eu queria fazer. Eu vou pôr isto aqui. Ok. Pau. Toma. Ok. My eyes, sim, arroz. Aí, manda lá gelo para aí. E agora, toma lá gelo. Mais
Manda lá, ok. Vai ter coisa. Manda lá, ok. Toma lá. 15, manda lá, muito bom, muito bem, toma lá. Ok, pronto, já não chateias mais. Agora, o que é que eu vou fazer? Vou. Ok, posso ir para baixo. Não ativou aquilo. Ah, ele não sabe vir para aqui ainda. Ok. Já fostes, já morreram os dois. Ok. E portanto, isto quer dizer que já ninguém pica nada, não é? Portanto, é tudo nosso. Ah, foste, já morreu tudo. Ok. Epá, eu. Ah, não me enganei. Porque é que tu não tens medo de ninguém? Ah, está aqui uma aranha. Não vai. Passe bem. Little Spider. Eu não consigo fazer nada. Vou desbloquear este aqui em baixo. Pumba! Oi! Tá bem, não quer saber do coração para nada. Estás morto, é o que interessa. Desbloquear isto. Este. Ups, enganei-me não. Já fostes? Já fostes. Oi! Ah, não vi que havia spiders. Morreu tudo? Morreu tudo. Portanto, estou com 21 de energia. Nada de jeito. Pet, estás morto. Uma bomba. Ih, Catano, isto é tão longe. Ei. Ei, vem um. Já fostes tudo torrado. Há mais? Ah, há um que queria. Está bem. Já fostes. Onde é que o gajo queria? Vai ser difícil. Olha, o Ed voltou para ali. Ei! Já foi. Ok. Então, espera. Deixa-me abrir aqui isto. Está num coraçãozito. Abrir aqui isto. E que até nos está longe. Ui! Ui! Ainda está aqui um vivo. Já foi. Pronto, apanhar aqui isto. Ok. Ok, o que é que há aqui mais? Ok. Ok, eu não quero destruir as barrinhas de ouro. Só porque não. Bem, não sei o que é que se passou ali, mas acho que o outro gajo fugiu. Ou não? Não, morreu. Então, o Zé Manel. Da cá. Boa. Chuta aí com força. Boa. É um só minho ou isto está feito? Está feito. It's done! Ora, portanto, para level complete. E assim se fez o nível 227. E sei o quê? Mais um coisinho. E pronto, pessoal. Obrigado por verem. E está feito o nível 327. Tchau. Fui.